Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos, começando aqui o episódio 7 de Dragon Ball FighterZ. Bora dar início à nossa gameplay aqui, agora a gente vai enfrentar o Kuririn, o Yamcha. E o Tenshinhan, né? É, a dificuldade agora tá bem... É, o jogo agora tá... a dificuldade tá bem maior. Reparou aquela frescura também, né, de ficar... toda hora tutorial, tutorial, tutorial. Isso é muito chato, velho. Os seguintes eventos foram ativados. Evento de conexão de Gohan adulto, evento de conexão de Goku Super Saiyajin. Confira nos menus editar equipe ou galeria de arcos. Vamos pra baixo. A gente vai pegar todos aqui, pessoal. Sentar-lhe a mão na orelha. Goku, Vegeta. E o Nappa. Fantastic! me! Fantastic! É, a nossa dificuldade tá aumentando bastante, hein? Agora a gente vai enfrentar o Nappa, o Yamcha e o Gohan. É, a gente tá chegando no chefão, hein? Deixa eu ver, pessoal. Desculpa, fiz um barulho com a boca aqui. Deixa eu ver, pessoal, se a gente pode ver outro... A gente tem o Gotenks aqui, né, velho? Mas eu não vou botar ele ainda não, velho. Não curto muito jogar com esse moleque. Ele é muito crianção. Se a gente colocar, a gente podia colocar ele no lugar do... Do Gohan, né? As técnicas que a gente pode mudar também. Não vou mudar as técnicas ainda não. Vamos deixar quieto por enquanto. Vamos enfrentar o boss aqui. Nossa, o nível do boss é 36, velho. E nós somos 21. Convencida, hein, pessoal? Bem convencida. É trouxa, isso sim. Não conhece nada do seu inimigo, velho. Copiou a técnica do Goku, velho. Ou não, né? 悟空さんたち大丈夫でしょうか。21号はずいぶんパワーアップしておる。こればかりはわしにもわからん。そんな。なんでいきなり。Ela está quebrada. Ela é bem mais forte que a gente, velho. Ela defendeu, velho. Tive que pressionar ela, velho. Eu acho que a gente ia levar uma porrada feia ali. Não fosse dar uma pressionada nela. Olha essa legenda. Os jovens conseguiram. Que horror, velho. Saga 16号さんが助けようとした人のことは結局わからずじまいですし、今回の事件まだまだ謎だらけですね。そんなこと知らないよ。僕たちに関係ないだろう。それよりあいつがスイーツなんて言うから何か甘いものが食べたくなった。そうですね。ブルマさんにお願いして美味しいスイーツをいただきましょう。 おや、あなたはまだ興味が終わりのようですね。でしたらご自分でお調べになるとよろしいかもしれませんよ。ウィス何をぼさっとしているんだ。はい、ただいま。真相が分かったら、ぜひ私に教えてくださいね。Tá falando com a gente. É, ainda tem coisas pra gente fazer, né, pessoal? A gente nem... Você recebeu o título Super Guerreiro de Conexão adquirido 50.000 Zen. Agora a gente vai aqui, pessoal, o Arco do Guerreiro Inimigo. Nappa aparece do nada, Freeza aceita o desafio de Nappa e promete mostrar a ele seu verdadeiro poder. A gente nem chegou na metade ainda. Arco do Guerreiro Inimigo capítulo 1, mas o que você... Só no planeta Namekusei, hein? E usar as esferas de lá. Oi. 聞こえるか。目が覚めたようだな。気分はどうだ。そうか。どうやらリンクシステム自体は正常に稼働したようだ。聞きたいことは山ほどあるだろうが、まずは自己紹介をさせてもらう。俺は16号。レッドリボン軍に作られた人造人間だ。突然ですまないが時間がない。要件だけを話すとしよう。お前は今、フリーザという宇宙人にリンクしている。あgente é o Freeza agora, hein? Que doideira, velho. 要するに、そいつの体に憑依し乗っ取っているということだ。とはいえ、言葉だけではピンとこないだろう。その目で確かめてみるといい。驚くのも無理はないが、これは現実だ。本来ならお前の精神は孫悟空にリンクするはずだったのだが、すまない。何かしらのトラブルでフリーザにリンクしてしまったらしい。安心しろというのもおかしな話だが、元の体に戻る方法はある。それは。もしもし、聞こえているのでしょう？聞こえているなら返事をなさい。どうやらフリーザの精神が目覚めたようだな。なるほど、ignorar o Freeza, né? Para ele achar que já era mesmo. フリーザは俺の声が聞こえているだろうが、奴の声はお前にしか聞こえない。まずはフリーザに何か話しかけてみてくれ。Que prazer conhecer. Também não, velho. Ah, vai esse primeiro aqui mesmo. なるほど。無作法者ではありますが。最低限の挨拶はできるようですね。もっとも挨拶の時で私が許すことなどありえませんが。Arco do Guerreiro Inimigo capítulo 2 Intolerável. Como libertar Freeza. ようやくお出ましですか。あと少し遅ければどうなっていたか。説明するまでもないですよね。さて、あなたには聞くべきことがいくつもあります。まずは何が起こっているのか、状況を説明してもらいましょうか。あの地獄のお花畑に比べれば、パレードがない分マシですが。あなたは何か勘違いしていませんか?ご自分に選択肢があるとでもこの私が教えろという以上答える以外に道はないのですよ。私をこれ以上怒らせたくなければ知っていることを全て吐きなさい。でないと後悔することになりますよ。フリーザ、聞こえているな。俺にはお前が話をどこまで聞いていたかわからない。だから要点だけを簡潔に伝える。お前は今リンクシステムによってそいつに肉体を乗っ取られている。自分の意志では木を放つことは愚か、敵を殴り飛ばすことさえかなわないはずだ。ざれ事はそこまでにしておきなさい。そこまで言うのでしたら今すぐあなた方を決して差し上げましょう。そうすればこの私を乗っ取ることなど不可能だと気づくはず。さあ、死になさい。Freeza é muito burro, velho. 聞いているか？先ほどから全く反応がないが、二人で話しているということか。いや、ここで考えていても仕方ない。話を先に進めるぞ。そんなバカな。私は今確かに攻撃をしました。それなのにどうして。一応言っておくが、中で暴れても状況は変わらない。おとなしく諦めることだな。今の状況を打破する方法はただ一つ。それはそいつに肉体を操ってもらい、一つでも多くの戦闘を経験すること。操ってもらい、つまりこの方に私の体を好きに使わせろと。まったく笑えない冗談ですね。あなたぼさっとしていないでさっさと私に体を返しなさい。さもなくば私の手であなたを消しても構わないのですよ。外に影響を及ぼすことはできないようですが、今ここにいるあなたにはどうでしょうね。esperar ou ir embora, vamos embora. どうやら身の程はわきまえているようですね。素直に私の言うことを聞くのなら、特別に許して差し上げましょう。Ah, as duas respostas iam dar a mesma resposta que ele deu agora. Nada a ver, velho. Masako, omae wa? Youyaku, chokusetsu hanasu koto ga dekimasu ne. Mottomo, iiwake o kiku ki wa arimasen ga. あいつが精神の主導権を明け渡したということか。まあいい。話が早くなる分には問題ない。ごたくはいりませんよ。さあ、覚悟なさい。私は今肉体を取り戻したはず。これで分かっただろう。戦いはお前の中にいる奴に託すほかない。リンクの影響で動くことはできるだろうが、もしこれを解除したら。まったく忌々しい男ですよ。私の力を封じるだけで飽き足らず、こんな雑魚を憑依させるとは。一つ誤解がないよう言っておく。リンクシステムを起動したのは俺だが、お前の精神と力を封じた犯人は別にいる。何ですって？奴の名は人造人間21号。今レッドリボン軍を指揮しているものだ。数多くの戦闘を経験し強さを得れば、奴を食い止めることもできるだろう。食い止めるですって？ずいぶん甘いことを言いますね。その話が本当なら、21号を消し去れば済む話です。そんなことをすれば、二度と元に戻ることはできなくなるぞ。この私を脅すつもりですか？精神と力の封印を解く方法は奴にしかわからない。ふざけた話ですよ。私がそんな話を簡単に信じるとでも？とはいえ、このままでは拉致が開かないのも事実。私の中に居座る雑魚地球人。今の話、聞いていましたね。実に腹立たしい話ですが、あなたに戦わせる以外方法はないようです。まったく、こうなった以上は仕方がありません。あなたはこれから私のしもべ。私の名を汚さぬよう、命がけで務めを果たしなさい。É, pessoal, agora a gente controla o Freeza, hein? Nível 16. Deixa eu ver qual que a gente pode enfrentar. A gente pode vir pra cá. Depois desce pra cá. Aqui já tá o chefão, velho. Pô, velho. Vamos pra cá, então. Mas, pessoal, isso eu vou fazer no próximo episódio, hein? No próximo episódio a gente vai lutar com o Freeza. É interessante, hein, lutar com o Freeza, velho. A gente vai ver como é que é a mecânica dele, né? Deve ser muito massa. Então tá, pessoal. Muito obrigado pela presença de vocês. Valeu e fui!